Você pode estar desgastando seus dentes sem perceber. Escovar os dentes com muita força, ranger ou apertar os dentes, bruxismo, roer unhas, morder tampas de caneta ou gelo, consumir com frequência bebidas e alimentos muito ácidos, como refrigerantes e limão, e escovar os dentes logo após ingerir alimentos ácidos, quando o esmalte ainda está sensível. O desgaste dental é progressivo e pode causar sensibilidade, alterações na mordida e até fraturas. Se você percebe que seus dentes estão ficando mais curtos, sensíveis ou com pequenas rachaduras, procure um cirurgião dentista. Quanto mais cedo o problema for identificado, mais conservador será o tratamento. Cuidar dos seus dentes hoje é preservar o seu sorriso para o futuro.